Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei nº 275 de 2019, primeiro turno, dispõe sobre a cobrança de tarifa de serviço na venda de ingressos pela internet. Autor, deputado Arley Santiago, relator, deputado Thiago Cota. Parecer para o primeiro turno do projeto 275-2019, de autoria do deputado Arley Santiago, a proposição em epígrafe visa dispor sobre a cobrança de tarifa de serviço na venda de ingressos pela internet. A Comissão de Constituição e Justiça apreciou preliminarmente a matéria e a concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma original. Por sua vez, a Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte opinou por sua aprovação na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Vem agora o projeto a essa comissão para receber parecer dos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 8º, alínea A e H, do Regimento Interno. A matéria em estudo, em seu formato original, tem como principal objetivo limitar a 5% a cobrança de taxas de serviço para aquisição de ingressos por meio eletrônico. Além disso, busca vedar qualquer taxa caso a venda de ingressos se dê exclusivamente por meio eletrônico, além de proibir outras cobranças. Justifica o autor que, embora a cobrança de taxa de conveniência seja lícita e beneficie o consumidor por vezes e se registram valores exagerados de até 20% sobre o ingresso. Além disso, explica que ocasionalmente há cobrança de taxas adicionais, como a de entrega, que deveriam estar inclusas no valor da taxa de serviço. Cumpre notar que, após a emissão de parecer da Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte, a Associação Brasileira de Empresas de Venda de Ingressos, a Abrevin, fez chegar até a Assembleia Legislativa de Minas Gerais nota técnica sobre a matéria em estudo, que foi juntada ao processo do em forma de projeto de lei. A citada nota técnica inclui, além do estudo realizado pela Abrevin, pareceres elaborados pelo Ministério da Economia, da Justiça e Segurança Pública. Foi encaminhada ainda a nota da Secretaria Especial de Produtividade, Emprego e Competitividade do Ministério da Economia. A nota expõe argumentos semelhantes aos já discutidos e enfatiza que a proibição ou limitação da cobrança de taxas de serviço representaria uma limitação da decorrência no mercado, que incorreria posteriormente em redução de bem-estar dos consumidores. É necessário que o consumidor disponha de informação suficiente para que tenha tomada de sua decisão. E isso está resguardado em tal processo. É nesse sentido que evolui, por exemplo, o entendimento do Superior Tribunal de Justiça, conforme relatado pela Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte. De fato, no substitutivo número 1, proposto pela referida comissão, nos pareceu dar o equilíbrio adequado para a questão, ao não estabelecer percentual ou valor máximo para a taxa de serviço, mas determinar que sua cobrança seja explicitada ao consumidor. Tal prática já é realizada, mas, ao se estabelecerem penalidades para eventual descumprimento, reforça-se a postura em prol da transparência. Dessa forma, julgamos que permanece viabilizado o modelo de negócios de venda de ingressos por meio eletrônico, tão importante não apenas para o consumidor, como também para os empreendedores, permitindo-se também a transparência necessária para a tomada de decisão por parte dos consumidores. Para conclusão, pelo apresentado, somos pela aprovação do projeto de lei número 275 de 2019, número 1 do primeiro turno, na forma substitutiva do número 1 da Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte. Em discussão, parecer. Senhor presidente.
Para discutir com a palavra, deputado Bernardo Mucida. Senhor presidente, registro aqui, né, tive a oportunidade de ler o substitutivo número 1. No meu entendimento, o substitutivo resolve as eventuais dúvidas que foram suscitadas nas comissões anteriores, sobretudo no que diz respeito à intervenção na atividade econômica, porque o que faz o substitutivo é autorizar a cobrança da tarifa desde que deixe claro ao consumidor o que é que está sendo cobrado. Então, nesse sentido, acho que resolve o problema apresentado. Parabenizo Vossa Excelência pelo trabalho realizado na relatoria e certamente terá o meu voto favorável. Continua em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação o parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer em primeiro turno. Projeto de lei número 2343 de 2020, em primeiro turno, dispõe sobre a adoção de medidas para atenuar as perdas do setor de promoção de eventos em razão das medidas adotadas pelo Estado para o enfrentamento da pandemia da Covid-19. Autor, deputado Gil Pereira. Relator, deputado Thiago Cota. Pela leitura do relatório, Comissão de Desenvolvimento, projeto de lei número 2343 de 2020, de autoria do deputado Gil Pereira. O projeto de lei em epígrafe dispõe sobre a adoção de medidas para atenuar as perdas do setor de promoção de eventos em razão das medidas adotadas pelo Estado para o enfrentamento da pandemia da Covid-19. A proposição foi distribuída nas comissões de Constituição e Justiça, de Desenvolvimento Econômico, de Fiscalização Financeira e Orçamentária, nos termos do artigo 78 do Regimento Interno. A primeira comissão analisou os aspectos de juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição, concluindo por sua aprovação na forma do substitutivo número 1 que o apresentou. Cumpre-nos agora examinar a proposição nos seus aspectos de mérito econômico, nos termos do artigo 102, parágrafo 8º, alínea A e C, do mencionado regimento. O projeto em análise dispõe que o Estado poderá, para fins de redução das perdas econômico-financeiras sofridas pelo setor de promoção de eventos, isentar o segmento do pagamento de tributos, multas e demais encargos da mesma natureza na via administrativa ou judicial, cujo fato gerador tenha ocorrido durante a vigência do Decreto 47.891, de março de 2020. Dispensar esse setor econômico para fins de celebração de contrato com a administração pública de comprovar o pagamento do tributo, cujo fato gerador tenha ocorrido durante a vigência do citado decreto, e estabelecer a extensão de tais medidas por 2 anos após o fim do estado de calamidade pública decorrente da pandemia da Covid-19. O autor justifica sua iniciativa em razão da natureza específica do setor econômico de produção de eventos, que pressupõe a ocorrência de aglomeração humana como condição de sua existência. É extensivo em mão de obra, tem repercussões evidentes na geração de postos de trabalho e renda, além de produzir externalidades positivas em termos de formação e desenvolvimento cultural da sociedade. Ainda podemos dizer que a Comissão de Constituição e Justiça descreveu, por meio da sua interpretação da legislação federal, a hipótese em que é admissível a dispensa de regularidade fiscal para a celebração de contratos com o poder público, especialmente quando decorrente do contexto de enfrentamento de pandemia. Com a finalidade de potencializar o impacto da norma do ponto de vista econômico, entendemos ser necessário que se defina nos termos da classificação oficial das atividades econômicas adotada pelo país. Os segmentos econômicos abarcados pelo que se convenciona a denominar setor de promoção de eventos, o que fazemos por meio do substitutivo número 2. Como conclusão, diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 2343 de 2020 na forma do substitutivo número 2 a seguir apresentado. Substitutivo número 2. Acrescenta dispositivo à lei número 23.631, de 2 de abril de 2020, que dispõe sobre a adoção de medidas para o enfrentamento do estado de calamidade pública decorrente da pandemia da Covid-19 causada pelo coronavírus. Artigo 1º. Fica acrescentado o artigo 11 da Lei 23.631, de 2 de abril de 2020, o seguinte inciso 12º. Artigo 11º.
Inciso 12º, avaliação da possibilidade da dispensa da apresentação pelo setor de organização, produção e promoção de eventos técnicos, científicos, esportivos, corporativos, culturais e sociais de documentação relativa à regularidade fiscal nas contratações com as administrações públicas, nos termos da legislação federal. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Em discussão, parecer. Para discutir, presidente. Para a discussão do parecer, com a palavra, deputado Dalmo. Muito obrigado, presidente. Em primeiro lugar, parabenizar o relatório de Vossa Excelência, que acaba de ser proferido. Eu quero, mais uma vez, lembrar que, de autoria de Vossa Excelência, do deputado Tadeu e de nossa autoria, um importante projeto tramitado nesta casa, Eventos Testes, e hoje já é lei sancionada pelo governador Zema, que tem dado muito resultado a todos os municípios de Minas Gerais. Fizemos, como Vossa Excelência sabe, como coautor também da lei, uma importante discussão com todos os empresários do setor de eventos. Haja visto, caro deputado Fábio, o setor de eventos é aquele que mais foi prejudicado durante essa pandemia. Então, quero parabenizar o deputado Gil, que vem associando também a nossa lei, num momento importante para o restabelecimento mesmo de trabalho, de novos eventos, a participação da sociedade. Isso, sem dúvida alguma, caro presidente, Vossa Excelência está de parabéns também para o autor da lei, tem sido realmente muito benéfico a toda cidade de Minas Gerais, que os prefeitos estão pegando esta nossa lei que oferecemos a Minas, aos seus municípios, para sua aplicabilidade, para inclusive estabelecer aí os eventos, os casamentos, as festas religiosas. Então já demos uma contribuição muito importante, que eu quero agradecer muito a Vossa Excelência, como também parabenizar o seu relatório, que eu vou votar também favoravelmente neste momento de retomada do trabalho, do emprego, de todos aqueles que precisam mesmo, no seio mesmo do trabalho, voltar suas atividades. Então, uma satisfação para dizer também ao deputado Gil que a sua lei, o seu projeto, vem ao encontro de uma lei aprovada por esta comissão, pelo nosso governador Zema. Saudar todos os presentes e agradeço muito. Parabéns. Obrigado, deputado Dalmo Ribeiro. Fico muito lisonjeado com a palavra de Vossa Excelência, principalmente pela história de dedicação, empenho e competência que o senhor tem aqui nesta casa, sempre defendendo os interesses da nossa Minas Gerais e, sobretudo, dos empreendedores desse estado, principalmente nesse momento de pandemia em que ainda vivemos e que sabemos que, para que saiamos mais fortes dessa pandemia, precisamos da união de todos. E com o brilhantismo de sempre, o senhor tem sempre buscado os caminhos melhores aí e atalhar os caminhos para chegarmos a dias melhores. Então, parabéns pela carreira brilhante, pelo trabalho sério e dedicado no Parlamento Mineiro. Suspenso por alguns minutos. Eu quero aqui também recordar a audiência feita por essa comissão, até por iniciativa Vossa Excelência, junto com o deputado Dalmo, o deputado professor Irineu participou, exatamente para discutir os efeitos da pandemia sobre esse setor, setor de eventos, o setor que sofreu muito, né, tanto aqueles eventos culturais, quanto eventos de casamento, festa de casamento, festa de pessoas, como um setor bastante prejudicado, e por isso a gente compreende bem a necessidade de o Estado ter política pública para retomar a força desse setor, né? Então, a gente vota favorável ao parecer, a qual aproveito para parabenizá-lo pela relatoria. Obrigado, deputado Bernardo Mucida, que é jovem, assim como eu, mas tem também um trabalho brilhante, defendendo, sobretudo, o desenvolvimento econômico da sua região, que tem tantas aptidões em comum com a minha própria região, e que sei também que é um defensor da geração de emprego, do empreendedorismo, e aqui, nessa pauta em específico, né, deputado Dalmo, deputado professor Irineu, é uma pauta que eu tenho convicção que essa comissão tem dado uma contribuição significativa para a retomada, em conjunto também com entendimentos próximos ao governo do Estado, né, deputado Dalmo? Obrigado, deputado Bernardo Mucida.
Para a discussão do projeto, deputado Irineu, professor Irineu. Senhor presidente, colegas deputados, todos que nos acompanham aí pela TV Assembleia, pelas nossas redes sociais, tive a oportunidade, presidente, de estar na presidência da Comissão de Turismo e Gastronomia durante o primeiro biênio e terminou agora em abril desse ano, e ficou muito claro para nós que foi o setor, incluindo aí o setor hoteleiro, que é sempre muito esquecido, e o turismo ele só funciona e ele só faz sentido porque existem os hotéis, as pousadas, que é a primeira coisa que o cidadão procura quando vai viajar, é onde vai ficar. E esse setor nos demandou muito, porque ele foi o primeiro que fechou e o último que vai abrir, que está abrindo. Então, de forma que toda ajuda, toda oportunidade que a gente, e possibilidade que pudesse ser criada para esse setor voltar com a pujança, com a força que ele tem, é muito importante. Minas Gerais, todas as cidades têm alguma coisa que atrai o turista, atrai o turismo, atrai a gastronomia. E a gente dizia muito na comissão que nós somos um estado muito hospitaleiro, muito acolhedor. Quando o turista vem a Minas pela primeira vez, ele fica aqui por vários motivos. Ele volta a Minas Gerais. Ele volta porque ele foi bem acolhido, ele foi bem recebido. Ele volta pela gastronomia, pela nossa cozinha mineira, que é que é a melhor que tem no país, sem dúvida nenhuma. Então, acho que esse projeto vem em bom momento, parabenizar aí os autores, os coautores do projeto, esta comissão, que sempre tem preocupado com a questão do crescimento, do desenvolvimento econômico do Estado de Minas Gerais. Dizer que eu fico muito feliz, né, de ter passado pela Comissão de Turismo e agora estar aqui nesta comissão, poder continuar o nosso trabalho de ajudar o empreendedor, sobretudo ajudar aquela pessoa que mais precisa na geração de emprego e renda e manutenção dos seus negócios e da sua família. Então, nesse sentido também, eu voto favorável e muito feliz de poder estar votando esse projeto. Parabéns pelas palavras tão pertinentes, deputado professor Irineu. Em discussão, parecer. Encerramos a discussão. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Aqueles que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado, parecer. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento número 8.454/2021, em turno único, requer seja encaminhado ao Ministério do Turismo pedido de providências para que o inclua a Comissão de Turismo e Gastronomia da Assembleia de Minas Gerais na rede colaborativa para a prospectiva do Programa Nacional de Turismo Gastronômico, considerando-se a grande diversidade gastronômica do Estado aliada ao turismo. Autor, Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento número 9.207/2021, turno único, requer seja encaminhada à Secretaria de Estado, Cultura e Turismo, pedido de providência sobre com vistas à interação com os municípios mineiros, especialmente aqueles que apresentam renomados pontos turísticos do Estado, para que de forma iminente se promova a abertura gradual desses locais, segundo os critérios sanitários. Autor, deputado Mauro Tramonte. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento número 9.209/2021, turno único, requer seja formulado voto de congratulações com o Café Palhares para a conquista do primeiro lugar no concurso Comida de Boteco 2021, realizado em Belo Horizonte, autor deputado João Vitor Xavier. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento do deputado João Vitor Xavier. Requerimento 9.327/2021, turno único, requer seja formulada a manifestação do aplauso à empresa Belolube, distribuidor pelos seus 50 anos de geração de empregos e serviços prestados no Estado de Minas Gerais, autor da Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização. Em votação, requerimento.
Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento número 9.327 de 2021. Requerimento número 9.397 de 2021, turno único, requer seja formulada manifestação de pesar pelo falecimento de Antônio Pontes Fonseca. Autor, deputado Douglas Melo. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento, deputado Douglas Melo. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento do deputado Dr. Jean Freire. O deputado que subscreve requer, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, a linha C do regimento interno, seja formulado voto de congratulações com a empresa Asa Leste Indústria e Comércio de Produtos de Limpeza, localizada em Araçuaí, pela atuação da região do Vale do Jequitinhonha, gerando emprego e contribuindo para o desenvolvimento local e pelos 25 anos de sua fundação. Requer ainda seja dada ciência desta manifestação a Joaquim Alves e José Maria e Maria José, na Rua Angélica, número 77, Nova Terra Araçuaí. Em votação, requerimento. Aqueles que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento número 10.481 de 2021. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, alínea C do regimento interno, seja reformulado o voto de congratulações com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico do Estado de Minas Gerais, pelas premiações recebidas pela gestão na Conferência Anual do Conselho Internacional de Desenvolvimento Econômico, uma respeitada organização de desenvolvimento econômico do mundo. O trabalho do INDI foi nobremente reconhecido, a saber, prata na categoria Iniciativas de Retenção e Expansão e bronze na categoria que avalia as matérias impressos de divulgação. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação ao secretário de Estado de Desenvolvimento Econômico, Fernando Passalho de Avelar, na rodovia Papa João Paulo II, 4001, Prédio Gerais, 8º andar, Serra Verde, Belo Horizonte. Sala de comissões, 6 de outubro de 2021, deputado Dalmo Ribeiro. Em votação, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. O requerimento de comissão 10.478, de 2021, requer seja formulado voto de congratulações com a Agência de Promoção de Investimento e Comércio Exterior de Minas Gerais pelas premiações recebidas na Conferência Anual do Conselho Nacional de Desenvolvimento Econômico, uma das mais respeitadas organizações de desenvolvimento econômico do mundo. O trabalho do INDI foi nobremente reconhecido, a saber, prata categoria Iniciativa Retenção e Expansão, e bronze na categoria que avalia os materiais impressos de divulgação. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação ao diretor-presidente João Paulo Braga e toda a sua equipe na rodovia Papa João Paulo II, 4001, 8º andar, Serra Verde, Belo Horizonte. Sala de comissões, 6 de outubro de 2021, deputado Dalmo Ribeiro. Em votação, requerimento, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento de comissão 10.478, de 2021, requer seja formulado voto de congratulações com a Agência de Promoção e Investimento e Comércio Exterior de Minas Gerais pelas premiações recebidas na Conferência Anual do Conselho Nacional de Desenvolvimento Econômico, uma das mais respeitadas organizações de desenvolvimento econômico do mundo. O trabalho do INDI foi nobremente reconhecido, a saber, prata categoria Iniciativas de Redução e Expansão e bronze a categoria que avalia os materiais impressos de divulgação. Sala de comissões, 6 de outubro de 2021, deputado Dalmo Ribeiro. Em votação, requerimento, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento de comissão número 10.480 de 2021, requer seja realizada audiência pública para enaltecer a relevância do trabalho da INDI, Agência de Promoção de Investimentos e Comércio Exterior de Minas Gerais, cujo sucesso foi recentemente premiado na Conferência Anual do Conselho Nacional de Desenvolvimento Econômico, uma das mais respeitadas organizações de desenvolvimento econômico do mundo. Na oportunidade, serão entregues votos de congratulações oportunamente aprovados por essa comissão, a qual tenho a honra de compor como vice-presidente, tanto a Secretaria de Desenvolvimento Econômico quanto a INDI,
como justa e merecida homenagem ao secretário Fernando Passalo de Avelar, ao diretor do Índio, João Paulo Braga, e suas valorosas equipes. Sala de comissão, 6 de outubro de 2021, deputado Dalmo Ribeiro. Em votação, requerimentos, deputados que o aprovam permaneçam como se encontram, aprovado o requerimento. Requerimento de comissão 10.481, requer seja formulado voto de congratulações com a secretária de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais pelas premiações recebidas pela gestão da Conferência Anual do Conselho Nacional de Desenvolvimento Econômico, uma das mais respeitadas organizações de desenvolvimento econômico do mundo. O trabalho do INDI foi nobremente reconhecido, a saber, prata na categoria Iniciativa de Retenção e Expansão, bronze na categoria que avalia os materiais impressos de divulgação. Requer ainda seja dada ciência e manifestação ao secretário de Estado Econômico, Desenvolvimento Econômico, secretário Fernando Passalo de Avelar. Sala de comissões, 6 de outubro de 2021, deputado Dalmo Ribeiro da Silva. Dalmo Ribeiro Silva. Em votação, requerimento. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado o requerimento. Passo a presidência ao deputado e querido amigo Dalmo Ribeiro para a apresentação de requerimentos da minha autoria. Perfeitamente, senhor presidente. Temos aqui de autoria de Vossa Excelência um requerimento que este subscreve no artigo 100, que seja encaminhado ao diretor-presidente da Companhia Energética de Minas Gerais, pedido de informações a respeito de possíveis irregularidades na abertura de forma desnecessária das comportas das barragens da água sob domínio da CEMIG. Sala das Comissões, 8 de setembro, deputado Tiago Cota, presidente da Comissão de Desenvolvimento. Em votação o requerimento. Senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram, aprovado. Temos também de autoria de Vossa Excelência, deputado Tiago Cota. O deputado que se subscreve requer a Vossa Excelência, de acordo com o artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater sobre as obras da duplicação BR-356, principalmente no trecho com o distrito de Cachoeira do Campo, no município de Ouro Preto. Sala das Comissões, 5 de outubro. Deputado Tiago Cota, presidente da comissão. Em votação ou requerimento. Se os deputados estiverem de acordo, permaneçam como se encontram, aprovado. Devolvo a presidência a Vossa Excelência. Obrigado, deputado Dalmo. Indago os deputados se há alguma matéria a ser apresentada a esta comissão. Não havendo. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.